Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Meu nome é Alexandre e hoje nós vamos estar falando sobre o novo herói que está chegando no Hero Wars Mobile, Mush and Shroom. Bom, Mush significa mole e Shroom, não temos uma tradução para essa palavra aqui, não consegui achar, tá bom? Então aqui, vamos analisar o vídeo de lançamento, tá pessoal, para ver aqui. Eu estou devendo aqui no canal vídeos de Hero Wars, mas em breve estarei trazendo mais, tá? Então vamos analisar esse personagem novo aqui, tá certo? Vamos ver aqui como está o vídeo de lançamento. Então aqui a gente tem as estatísticas principais dela. Ela é da linha de frente, o atributo principal inteligência, é um mago e da facção da natureza. Você vê aqui então que ela é maga, ó, que o poder dela. Então, quem que já quiser ir se preparando para a semana que vem, dia 26, eu vou fazer live, tá, pessoal? Então, a gente vai estar aí, eu vou tentar fazer live das 11 à meia-noite, não passar disso, porque é no meio da semana, tá? Mas eu vou estar fazendo uma live, como de costume, de lançamento do herói, quem quiser acompanhar. Vamos continuar no vídeo aqui. Mushy and Shroom, the unyielding protectors of the Fungi Realm, have stepped out of the shadows to fight back and consume anything that threatens their kind. Luckily, Guardians of the Way of Nature have struck a deal with these fears. Opa, então. Aqui, então tá dizendo aqui que ela tem, né? Sortemente, então os Guardiões da Natureza vão fazer negócios com ela, entendeu? Principalmente de cura, pessoal. Tá? A gente já vai ver depois, tá? Cura tem muita sinergia com ela, tá bom? Tá vendo aqui, ó? Healing, então a cura e a cura faz eles crescer, eles precisam da cura para crescer. Então aqui eles usam toda oportunidade para crescer e multiplicar. Mushy and Shroom, certo? Vamos lá. Então, quando ela usa a Ultimate, que no caso é a primeira, quando carrega de energia, ela vai criar uma cópia do Shroom. Tá vendo aqui? Esse aqui é o Shroom e ela vai criar essa cópia aqui. Então, vamos ter dois, certo? Então, aqui ela vai ter a mesma cópia do original. A mesma coisa, então vai ter dois, né? Então são dois. E só que ele nasce sem vida, certo? Então, por isso que ele precisa de cura, principalmente uma Marta que cura bastante, certo? Vamos ver aqui, ó, o que vai falar. Bleed HP bar. If your healers manage to fully restore its health. Então, se o seu curandeiro restaurar a vida dele toda, ele vai acordar. Aqui a Marta vai curando, tá vendo? Então a cópia vai acordar e vai para frente. Com vai usar as mesmas skill do personagem principal, só que não usa ultimate, que é a condensa de energia, tá? Então todas as três passivas ele vai usar em dobro, porque são dois, certo? A passiva é por tempo, então tá sempre usando. E a gente não sabe a sinergia da passiva, então pode variar o tempo ali, uma hora já tá usando de novo, porque é por tempo as passivas, tá? Então aqui toda hora ele vai estar usando as passivas, que é duas vezes. Então vamos seguindo. Muitos corpos, uma mente. Ó, estão falando aqui sobre a habilidade verde, né? De cima para baixo, pessoal, é a segunda. Tá? Ultimate é a primeira no Hero Wars, a segunda é a verde. Vamos lá. Então a habilidade verde aqui. Galhos miscelênicos. Vamos ver aqui o que vai fazer. Ó, então vai criar summonar três mushrooms inativos, certo? É como se fosse cogumelos, nome parecido, né? Quando a vida deles carregar, os pequenos cogumelozinhos ali, os mushrooms, vão para frente e explodir. Ó, estão indo. A
A explosão vai fazer dano, certo? E uma nuvem que silencia os inimigos por 4 segundos, pessoal. Olha só, vamos ver a nuvem. Agora, ó, eles foram correndo para frente, ó, e vão explodir, faz a nuvem e silencia, igual a Keira aqui, tá vendo a mascarazinha ali? Vamos ver se a gente volta de novo, ó. Igual a máscara da Keira, que silencia, né? Quando a Keira usa o especial dela e volta, o pessoal fica. É silenciado. Daqui a por 4 segundos eles vão ficar silenciados quando explode, tá vendo? Essa é a passiva verde. Vamos seguindo. Então, ó. É sábio usar toda oportunidade de cura, tá vendo? Que eles precisam de vida para. Agora vamos ver a skill azul, tá, pessoal? Então a skill verde ataca o inimigo mais próximo com sementes de raiz que fazem dano. Vamos ver o que faz essas raízes. Então, depende da quantidade de cura que os aliados receberam desde a última ativação dessa habilidade. Então, toda cura recebida antes da ativação dessa habilidade vai causar dano no inimigo mais próximo, os tanques e tal. Então vai bastante dano, meu. Bastante dano mesmo. Acho que isso aqui pode, não sei, a gente não sabe ainda como vai ser, mas parece ser uma habilidade overpower, hein, pessoal? Não sei, ainda é muito cedo para falar, tá bom? Mas se ela vai pegar. A gente não sabe também a porcentagem aqui, né? Depende da quantidade de cura. Aí agora, quando vier a habilidade pro jogo, aí vai ver a porcentagem lá, às vezes é pouco, pode ser muito, então a gente ainda não sabe, tá? Quando sair, a gente vai saber, eu vou fazer mais vídeo, pessoal. Não se esqueçam de se inscrever no canal e já deixa lá, ativa o sininho para quando tiver a live, dia 26, eu vou fazer live às 11 da noite. Vamos lá. Você viu ali que matou, pessoal, olha só. Ele vai atacar aqui os da frente, olha. Quantos que deu de dano? Vamos ver de novo. Vamos ver de novo, ó. Quem que a gente tem aqui na frente? Ó, temos o Tristan aqui, ó. Vai dar 13.300 de dano no Tristan, mas a gente não sabe como que tava a vida dele, né? Então vamos ver aqui, ó. Olha lá. Vamos ver, agora vai atacar. Ah, não, tiraram ele de cena, ó. Aqui, ó, 28 mil de dano e ele morreu. Não é tanto, não, é 28 mil. Aí vamos lá. Vamos para a terceira habilidade. Ó, regeneração é a vida. Ele falou ali, regeneração é a chave, entendeu? Ele já está dizendo aqui para a gente que precisa de curas. Se você tiver aliados de curas forte e você subir ela aqui, principalmente se você tiver bastante heróis da natureza, vai valer bastante a pena investir nesse herói, pessoal. Por enquanto, ainda é cedo para a gente dizer o quão bom é, certo? Então, a Purple Skill, que é a última lá de baixo, tá, pessoal? A última não é a Ultimate no Hero Wars. A Ultimate é a primeira, quando enche de energia, tá bom? A violeta é a última de baixo. Vamos lá, a gente ativa a violeta, é a última. Então, é inativa clones, vamos ver. Ah, então, ela pega. Os clones, eles precisam ser curados para eles avançar, certo? Só que quando ela usar o ultimate, os clones não precisam receber cura para ser ativado. Eles se ativam sozinhos. Eles vão se acordar. Awakening, tá vendo? Ó, então eles curam sozinhos. Eles curam eles mesmos. E vão para o ponto de ataque, que é a visão para frente. Causam dano, explode e silencia os inimigos, tá? Vamos lá. Olha lá. Vai explodir esse, né? Cortaram. Tá vendo? Então a ultimate vai drasticamente diminuir o tempo de cura que eles precisam para maturação, que eles precisam de vida para crescer e atacar, né? Então a ultimate ali vai fazer com que eles sobrevivam sozinha, mas não vai funcionar aqui para o Murchion, é para os cogumelos, parece, né? Não sei se vai ser para o Murchion também, não explicaram ali, tá bom? E tem mais alguma coisa ali que ela faz, né? Nós estamos imparáveis. É. Então aqui começa dia 26 de outubro, tá, pessoal? Vai começar dia 26 de outubro o evento e vai até 1º de novembro. Aqui a gente tem aqui, ó. Já o evento, tá vendo? Aquele eventinho de costume que a gente tem de herói novo, tá, pessoal? E aqui a loja, tá vendo, pessoal? A loja, ó, vai ter aqui bonecos da natureza pra gente farmar, aqui pra gente comprar.
E aqui o Pumpkin Chest, então, vai ser. Vai ter itens aqui de certo para comprar, né? Como de costume. E aquela loja que a gente já conhece. E aqui os Pumpkins que a gente vai ganhar no evento para estar tá farmando ela, tá, pessoal? No mínimo, pessoal, tem que deixar ela no mínimo aí 4 estrelas para você, mesmo que você não goste de herói, pelo menos deixar 4 estrelas. Porque depois, se ele for muito bom, você precisa dele, aí você pode estar tá usando o livro de evolução passando para 5 e 6 estrelas, tá bom? Vamos lá. É o que eu faço sempre, tá bom? Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu like. Não esqueça de se inscrever e deixar o sininho ativado. Dia 26, nós vamos estar fazendo uma live aqui. Na verdade, para nós vai ser dia 25, 11 horas, né? Então, dia 25, 11 horas, a gente vai estar fazendo a live aqui, tá bom? Que começa pra gente que é 11 horas da noite, né? E aí, a gente vai estar fazendo a live aqui do evento novo, tá bom? Do herói novo. Obrigado por assistir. Até mais. Um abraço.